Ei, tu viu minha foto no cartaz da Paraíba? Segura a mesinha, mano, no cartaz, não, mano. Eu tô no cartaz daqui, não, mano. Copa Nordeste, é? Ah, Copa Brasileira agora, mano. Tu tem uma foto no meu Face? É? Eu vou tirar essa daqui a mesinha. Meu Face. Eu vou passar aqui,